Amor, não sou muito boa com palavras. E esse é um dos casos que com palavras não se explica. Não se resume, só se sente. Sinto toda a alegria desse mundo a cada amanhecer, quando renovo a certeza de que tenho ao meu lado muito mais do que pedi. Você que eu escolhi para ser meu companheiro, meu amigo, marido, pai dos meus filhos. Você que me escolheu com todos os defeitos e me acompanha até para escolher roupas. Sim, gente, porque Papai do Céu também me deu um consultor de moda. Frank, não gosto de me expressar com palavras, mas a ocasião merece. Nesse momento importante de nossas vidas, queria agradecer primeiramente a Deus por ter nos colocado no mesmo caminho. E agradecer a você por todo o companheirismo nessa nossa jornada de 6, 7, quantos anos mesmo? 8. Pelo melhor das minhas escolhas, sempre foi o melhor das minhas escolhas. Dias difíceis já passamos e virão, mas nada como olhar do lado, respirar aliviada, porque ali mora a segurança dos seus braços. Amo você. Nasci. Everything feels just like it's supposed to. We'll see thy sign rise 10,000 times. Each one brighter because this comes once in a life. Tenho uma grande lista de agradecimento a te fazer, que não cabem nessa folha de papel. Assim, deixarei para agradecer nesse nosso momento que durará para sempre, que Deus nos reservou. Te amo. Amém. Everything feels just like it's supposed to.